Quando em quando aparecia aqui um homem de branco. O povo dizia que ele encantava as mulheres. Todo mundo sabia que mulher nenhuma devia ir no Pulsão nem no Rio 6 horas da tarde. Mas naquele dia a mãe de vocês temou. De repente o silêncio. Um gemido. E a mãe de vocês sumiu. Esse tal de homem de branco cantou Minha das Dor. Desgraçada da mãe de vocês é que é culpada de tudo. De tudo! Ela mereceu o que teve. Mereceu.